Copa. Temos todas as candidatas em um coletivo para que possamos conhecer. Adentrando a passarela, todas as candidatas, um coletivo onde que vocês poderão conhecer as belíssimas candidatas que estarão concorrendo a partir de agora, o Gata Gincana 94. Aí são 18 belíssimas candidatas, estarão concorrendo a partir de agora as primeiras colocações ao Gata Gincana 94, onde que daqui a pouquinho estaremos conhecendo quais serão as finalistas nas primeiras, segunda e terceiras colocações. Os aplausos para as 18 lindíssimas candidatas ao concurso Gata Gincana 94. Agora todas retornando. Fernanda Ribeiro dos Santos e a candidata de número 10, Isis Batista Alves. A candidata de número 9, Fernanda Ribeiro dos Santos, tem como patrocinadora Floricultura Nishino. E candidata de número 10, Isis Batista Alves, tem como patrocinadora Curtume Araçatuba. Os aplausos para mais duas belíssimas candidatas ao Gata Gincana 94. Na sequência, convidamos a candidata de número 12, Lívia Helena Ramos, e a candidata de número 11, Luciana Oliveira Beck. A candidata de número 11, Luciana Oliveira Beck, ela tem como patrocinadora Oficial Cabeleireiro, Rua José Bonifácio, 344. Gata Gincana 94, onde a primeira colocada terá como premiação uma linda bike de 18 marchas. Bicicleta esta montada pela loja Ciclopeças Barão, na Rua 15 de Novembro. Ainda como prêmio, a primeira colocada recebe um troféu, prêmio este da Ótica e Relojoaria Rara, calçadão da Princesa Isabel 96. Ainda pela primeira colocada, recebe como prêmio uma faixa de primeira colocação. A segunda colocada tem como prêmio um troféu, também este oferecimento da Ótica e Relojoaria Rara. Tem a faixa de segunda, de primeira princesa, e um título do Balneário de Armas de Araçatuba. Buquês de flores da Floricultura Nishino. E a terceira colocada tem como premiação um troféu também este da Ótica e Relojoaria Rara. Buquês de flores da Floricultura Nishino e a faixa de segunda princesa. Essa é a premiação das classificadas ao concurso Gata Gincana 94. Atenção, Adalto Dias Magalhães e João Vilera vão aparecer na portaria do clube com urgência.
agora os cálculos para sabermos quem leva aí as primeiras colocações. É tudo mais alguns minutinhos. Já agradecemos aí o pessoal do Jornal Folha da Manhã, também o Jornal da Folha da Região. Pessoal, compareceu o senhor Carlos, Antônio Carlos, empresário, com a sua esposa Renata Ruda. Ela que foi gata, Copa Bola 7. O Dario Pedrosa, da Folha da Região. Também a Márcia, modelo. A Maria Palmeira, do Jornal Folha da Manhã. O Valdivino Bittencourt, jornalista. O doutor Silvio Funakura, diretor de obras da Prefeitura Municipal. Todo o pessoal que compareceu para fazer parte da mesa do júri, a gente já agradece pela presença. Fazendo toda a cobertura do evento Gata Gincana, temos aí Arte Vídeo, o Paquito e toda a sua equipe fazendo toda a cobertura do Gata Gincana 94. Arte Vídeo, dando toda a cobertura ao Gata Gincana 94. E vamos conhecer quem será a vencedora do Gata Gincana 94. Essa é a Cláudia Cândida Peixoto. Ela está empatada com a candidata de número 10, Isis Batista Alves. Essas duas candidatas estão disputando uma das colocações. Então houve empate entre as duas. Os jurados podendo analisar novamente para poder tirar essa diferença que está ocorrendo entre essas duas candidatas. Convidamos na passarela também, que houve empate, candidata de número 2, Daniele Bassetto. A candidata de número 7, Cláudia Regina Canhete. A candidata de número 10 já está na passarela. A candidata de número 14, Cláudia Cristina Drogian. Candidata de número 15, Natalina Aparecida Banjara. E a candidata de número 16, Marisa Reni. Portanto, essas foram as candidatas que houveram empate nas notas. Portanto, agora, as outras não retornaram porque não está havendo empate. Mas entre as que estão aqui e as que estão na passarela, estarão aí nas primeiras, segunda e terceiras colocações. Entre as candidatas que estão na passarela e entre as candidatas que estão fora da passarela, estão aí a primeira, segunda e terceira colocada do Gata Gincana 94, que vamos conhecer dentro de alguns minutos. Aí agora todas retornando para que ocorra o desempate entre essas candidatas que participaram aí do Gata Gincana 94. Aí o Gata Gincana 94, promoção da Super Som, equipe Osmair e José. Tem a coordenação da Marli e também da Luciana, que preparou todas essas meninas ensaiando aí durante todo este mês para que hoje pudesse realizar essa bonita apresentação do Gata Gincana 94. Promoção da Super Som, equipe Osmair e José. Já temos as notas em mãos. Todas as candidatas que participou retornando à passarela. E agora vamos conhecer, entre todas, quais serão as vencedoras do Gata Gincana 94. Aí todas as participantes retornando, e entre elas, aí está a primeira, segunda e terceira colocada.
Muito bem, aí estão todas as candidatas que participaram ao concurso Gata Gincana 94. E entre estas, vamos conhecer qual foi a candidata que ficou aí com a terceira colocação. Candidata em terceiro lugar, a candidata de número 14, Cláudia Cristina Drucian. A candidata de número 14 em terceiro lugar. Ela conquistou aí a sua classificação em terceiro lugar do Gata Gincana 94. Para fazer a entrega do buquê de flor, nós convidamos a Renata Arruda para fazer a entrega do buquê de flor para a terceira colocada. Aí a Renata Arruda, agora sim, ela vai fazer a entrega do buquê de flor para a terceira colocada do Gata Gincana 94. Os aplausos. A candidata de número 14, Cláudia Cristina Drucian. Aí recebendo os cumprimentos de seu lindo buquê de flor. Para fazer a entrega da faixa, nós convidamos o senhor Dario Pedrosa. Para fazer a entrega para a terceira colocada da faixa de segunda princesa do Gata Gincana 94. E vamos conhecer já já qual será a segunda e a primeira colocada. Vamos conhecer neste exato instante qual será. Aí, ele vai fazer a entrega agora da faixa, a terceira colocada, que será a segunda princesa do Gata Gincana 94. Conseguindo aí a sua terceira colocação. Fazendo pose para as fotos e tudo mais. E para fazer a entrega também para a terceira colocada, a entrega do troféu, nós convidamos a Maria Palmira, do jornal Folha da Manhã, para fazer a entrega do troféu da terceira colocada do Gata Gincana 94. A promoção da Super Som, equipe Os Pais de José, que realiza todos os anos, aqui no Balneário Termas da Noroeste, vários eventos, tais como Gata e Gatinha Termas, Gata Gincana e muito mais. E daqui a pouquinho, a Gata Gincana do ano passado estará fazendo a entrega da faixa, a passagem da faixa para... Ela estará fazendo a passagem da faixa para a primeira colocada deste ano. Aí Maria Palmira agora faz-se a entrega, troféu para a terceira colocada, a candidata de número 14, Cláudia Cristina Drucian. Recebeu sim a sua faixa, o troféu e seu buquê de flores. E agora vamos conhecer a segunda colocada do Gata Gincana 94. A segunda colocada, a candidata de número 1, Cláudia Cândida Peixoto. Ela que conseguiu a sua segunda colocação do Gata Gincana 94. Para fazer a entrega do buquê de flor, nós convidamos a Luciana, a coordenadora do evento, para fazer a entrega do buquê de flor. Na primeira, na segunda colocada, Cláudia Cândido Peixoto. Ela que pegou a sua segunda colocação. Aí os aplausos.
para fazer a entrega do troféu. Nós convidamos a candidata que foi a gatinha Termas 94 no começo do ano. Convidamos a Daniele de Almeida Valério para fazer a entrega do troféu de segunda colocada do Gata Gincana 94. Aí recebendo o seu troféu de segunda colocação. E para receber a faixa de primeira princesa, nós convidamos a Renata Arruda, ela que foi a gata Copa Bola 7 no mês de junho, fazendo a entrega da faixa de primeira princesa, a candidata Cláudia Cândido Peixoto, que conseguiu a segunda colocação do Gata Gincana 94. E agora vamos conhecer a primeira colocada. A primeira colocada, na opinião dos jurados, ela obteve mais pontos, ela foi a mais votada, os jurados escolheu. E agora sim vocês vão conhecer a candidata em primeiro lugar, candidata de número 10, Isis Batista Alves. A candidata em primeiro lugar, Isis Batista Alves. Nós convidamos a Marli para fazer a entrega do buquê de flores. A candidata em primeira colocação. Muito emocionada, recebendo o seu troféu de primeira colocada do Gata Gincana 94. Ela que obteve mais pontos na opinião dos jurados. E agora sim, recebendo a faixa. A Isis, ela que conseguiu mais pontuação do Gata Gincana 94. E nós convidamos aquela que foi a Gata Gincana do ano passado para fazer a entrega da bike, da primeira colocada, que foi aí a mais votada na opinião dos jurados. Ela que faz a entrega da bike, a Gata Gincana 94. Agora recebendo aí seus cumprimentos. Aí, esta é a Gata Gincana 94. E agora em quarta e quinta colocação para a entrega de buquês de flores. Em quarto lugar, a candidata de número 3, Verônica Maria de Souza. Verônica Maria de Souza em quarto lugar. Nós convidamos a Márcia para fazer a entrega do buquês de flores. E em quinto lugar, para receber também buquês de flores, a candidata de número 15, Natalina Aparecida Banhara.
está aí recebendo o seu buquê de flor em quinta colocação do Gata Gincana 94. E agora todas as candidatas retornam da passarela, ficando somente as classificadas. Todas as candidatas retornando da passarela, ficando aí somente as classificadas do Gata Gincana. E a gente volta a frisar que o importante foi a participação, o importante é competir. Todas as candidatas belíssimas competiu, participou, e aí, na opinião dos jurados, foram feitas a escolha, a primeira, segunda, terceira e quarta. E quinta colocada no Gata Gincana 94. E assim vai chegando ao final o Gata Gincana 94. Vai chegando ao final, portanto, mais um dos eventos com a promoção da Super Som, equipe dos Maide José, realizado no Balneário Termas de Araçatuba, o Gata Gincana 94. E assim, a gente agradece a todos que puderam comparecer, a todos os jurados, aos patrocinadores que colaboraram para que o evento tornasse realidade. A todos que compareceram, que prestigiaram. E assim a gente vai ficando por aqui. A todos um grande abraço e até o próximo Assim Se Deus Os Permitir. I want everybody in the house to know I came here tonight to hear the crowd go.